Meu avô tá maluco, meu avô tá maluco, tá fazendo uma rifa, sorteando um charuto. Meu avô tá maluco, meu avô tá maluco, meu avô tá passar. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Você pensa que o Fluminense é time? Wallace, Fluminense não é time não. Time é o Flamengo. O Fluminense é seleção. Você pensa que o Fluminense é time? Meu Deus do céu, eu pedi pro papai do céu um time. Ele me deu uma seleção. Que humilhação no time do bairro, que delícia de vitória. Mas antes de começar a narração de Madrid, se inscreva e deixe o like. Fez isso? Então vamos ao vídeo. Pra começar, eu quase enfartei com esse lance, falta dos caras, Camilo, e explodiu no travessão. Tomar gol de Camilo de falta é sacanagem, graças a Deus. Isso não ocorreu, mas esse aí foi o único lance de perigo do time de bairro. Aí aconteceu o milagre. Cruzamento de Gilberto. Perfeito. E golaço de Nenê, meu vovô, meu idoso preferido. Respeita o meu camisa 77, que joga de terno, joga fácil. Nesse carioca, já teve de calcanhar. Agora esse de primeira. Tenho nem palavras para descrever essa pintura. Quem é Leonardo da Vinci? Perto de Nenê, o vovô é brabo. 1-0. No time de bairro. Lá vem mais. Gilberto lançou. Sou Evanilson, gatito salva. Que isso, mané? Devolvam meu Gilberto de volta. Esse Gilberto aí eu não conheço. Gilberto dando assistência e dando esses passes. Lá vem nós, Wellington Silva. Toca pra Nenê, ele vira e chuta no canto, golaço. Mais um, pega lá, gatito. Cadê o melhor goleiro do carioca aí? KKK, gatito passando mal com o vovô. Meu idoso é brabo com 70 anos amassando o Botafogo, menor do Rio. Estamos no século 21 e ainda acham que Botafogo é um time? KKKK, os caras eliminados da Taça Guanabara e tomando surra do meu vovô. Agora, 2-0. Ainda teve lance do Piscinha, quase metendo um gol, estilo Karate Kid. Se ele fizesse, eu ficaria louco. O Egídio tá amassando no Flusão, hein? Lá veio nós. Marcos Paulo lançou o Egideus, que lançou na área. O Wellington Tartaruga Silva Ninja, que meteu pra rede, vai se ferrar. Que passeio, que baile, que humilhação no time de bairro. Botafogo mais uma vez segue sendo só uma estação de metrô e um bairro bonito. Porque time, kkkkk, não é não, coitado do Honda, mal chegou e já deve tá pensando em sair. 3-0, isso só no primeiro tempo. Tem que respeitar nosso Flusão. E no segundo tempo, nosso Flusão brincou de perder gols. Primeiro com o Wellington Silva, mas Gatito salvou, depois com passe de Nenê, e Marcos Paulo perdeu. Era pra ser mais, mas como o Fluminense tava com pena do bairro, foi só 3-0. Que vitória maravilhosa. Que venha o Flamengo, quarta. Pedro Otário, sua hora vai chegar, terror nenhum. Evanilson vai amassar, junto com Nenê, meu idoso vai amassar de novo. Tá tudo tão lindo, que tá até rimando. Que isso, tu iludido. Essa Taça Guanabara tem que ser nossa, esse carioca também. Ninguém segura meu Flusão. Quarta em Maracanã, quarta é guerra. Valeu seus filhos de Gondonaldo. Me siga nas redes sociais. Valeu, fui. E outra, Honda Otário, veio pro Rio. Mas aqui o Botafogo é só um bairro. Fui.